Olá! Tá tudo bem com você? Pra dizer que tá tudo bem, pega essa mão, faz assim, a outra faz assado e vem comigo assim, assado, assim, assado. Coloca um grande sorriso nos lábios e responde pra mim. Tá tudo bem com você? Tá! Comigo tá super bem! Fala, galera! Bob in the house! O que você vai aprontar hoje, dona? Hoje nós vamos apresentar pra vocês uma brincadeira que eu criei as regras. Doces ou travessuras? Ah, é? Mas antes... Quem eu criei regras incríveis pra essa brincadeira. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. É uma brincadeira de Halloween, mas você pode fazer também durante todo o ano, não é, Bob? É, com outras coisas, com outros temas. Mas o tema de hoje é Halloween. É, Halloween. Mas vamos à brincadeira? Vamos à brincadeira. Doces ou travessuras? É, então, ó, você vai poder brincar com a gente. Explica as regras. Eu só vou explicar pro pessoal o seguinte, ó. Corre pra pegar um papel e uma caneta. Ou então participa colocando papel, nos comentários. Caneta. É, aí pega um doce, ou pede pra sua mãe pegar um doce, ou pega qualquer coisa em sua, tipo na sua aqui, casa. Tipo isso aqui, ó. Separar no mesmo número. Aqui tem 16 e aqui tem 16, certo? E aí você pode perguntar a sua mãe, o seu pai, o seu tio, seu professor, primo, irmão, sobrinho, empregada, babá, todo mundo. Ou o tio Google, como a gente fez. Nos deu várias dicas aqui de vários personagens e vilões que a gente pode usar no Halloween. Halloween. Então, galera, você pode separar doces. Por exemplo, isso aqui são filmes. Ah, eu vou deixar uma regra bem clara aqui. Depois que comer seu doce, tem que fazer o quê? Escovar os dentes. É isso aí. Tamo junto. Continua. Vai com os seus. Então vamos lá. As regras são claras. Sim, fala. Muito claras. Seguinte, gente. É, nós vamos ter aqui. Cada um vai poder tirar uma cartinha dessa. Sim. Certo? Aí vai ter um personagem. Calma aí. Ah. Mas antes... Não, deixa de se inscrever aqui no canal. Oh, é mesmo, gente. Ó... Você caiu aqui de paraquedas, não sabe do que a gente tá falando? Eu sou a Tatatá, esse daqui é o Bob. Se inscreve no canal pra você receber muitos vídeos legais. Tem que fazer o quê? Marca o sininho, dê o seu... A sua curtida mágica, o que é o seu like. Deixa aqui nos comentários isso. O que você achou da gente. Ó, Tatatá e Bob, não gostei de vocês. Pode dar dislike isso, também, que a gente gosta. De mim, eu sou tão legal. Pô, eu também... Que o nosso objetivo é deixar o seu dia e esse momento especial que você está dividindo com a gente ainda mais divertido. Vamos lá, então? Voltando às regras. Então a gente tem esses papeizinhos que já estão com o nome dos personagens. Quem sou eu na festa de Halloween? Vamos ver quem vai primeiro? Acompanha com a gente que é molezinha, tá? Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Você quer ir primeiro ou eu vou primeiro? Eu vou te dar uma chance. Seguinte, pessoal, são 5 dicas especiais, sendo que uma dica é a dica assombrada, que é a última. É, a dica, é como se fosse a dica de ouro. As dicas têm uma ordem. A primeira tem que ser gênero. Aí você tem que dizer se é um monstro, se é uma monstra. Se é uma menina, se é um menino, se é um homem, se é uma mulher, se é um velho, se é uma velha. É, a segunda dica, isso tem regra. A segunda você tem que falar sobre o local. O local pode ser um lago, pode ser uma casa. O planeta, o universo, o continente, o país, um bairro. Qualquer coisa. E a terceira dica tem que ser, você tem que falar se é filme, desenho ou lenda. A quarta dica é habilidade ou poder. E a quinta é a dica assombrada, que você pode escolher o que quiser pra deixar a coisa mais difícil ou mais fácil. E se você errar a dica, você caguetou a sua... Mas olha só, não pode responder o nome do personagem antes da quinta dica. Não pode. E após a quinta dica, conta-se 10 segundos. Você tem 10 segundos pra dar o nome. Então vamos brincar com a gente? Bota aqui nos comentários quantos personagens você acertou. Então, vamos ao jogo? Partiu. É o seguinte, galera. Pode ser folha de papel A4, A3, faz quadradinhos. E aí você vai misturá-los, igual baralho. Ó, simples. Eu vou ganhar a Tatatá e vou comer todos os filhos dela. Preparado? Tô preparado. Pode puxar qualquer papelzinho aí. Mas é pra você, né? É. Eu não posso olhar. Ah, eu esqueci de contar pra vocês. Ih, de cara já acertei. Eu vou contar uma coisa pra vocês. Se eu acertar, eu pego um doce dele. Agora é que vem a parte boa. Doce ou travessuras. Trick or treat. Se eu acertar, eu pego um doce dele. Certo? Se eu falar um nome e eu errar, o que que ele faz? Eu vou cagar a cara dela de maquiagem. Não fala isso. Vai sujar minha cara. Desculpa, filho. Vai, fala.
Vou sujar o rostinho dela. Lindo e bonitinho. Com make-up. Palhaçada! Vamos continuar! Bom, então peraí. Chegou na festa. Quem sou eu? Qual é o gênero? Qual é o meu gênero? Quem sou eu? Ele é gênero masculino. O local, não se sabe o local onde ele mora. Ops. Não se sabe, não se sabe onde ele mora. Não tô falando, ele não sabe, não tem local. Ele viaja muito, agora que eu lembrei, ele viaja muito, vários lugares. Ele aparece de vez em quando, sempre de uma viagem. Quem assistiu sabe o que eu tô falando. Tá, vai. Ele é filme e também tem desenho. Vai. Habilidade ou poder? Todo mundo diz que ele é sinistro. Quando ele chega, é um alvoroço. Mas eu não sei nem a habilidade nem o poder dele. Como assim, gente? Não sei, mas quando ele chega, é um alvoroço. Todo mundo fica... Ele chegou! Todo mundo comemora. Comemora? Comemora. Todo mundo assim, fica assim, caramba, ele chegou. Fica assombrada. Tá. Ele tem um cabelo muito grande. Lembra que eu te falei? Se você dá a dica errada, assombrada, você cagueta o seu personagem. Já tá valendo os 10 segundos. 1, 2, 3 e... Start! Tá, tudo bem. É do gênero masculino, ele viaja muito, ele é filme e desenho. Habilidade de poder, você falou que mesmo? Ele tem um cabelo enorme. Primo It! Da família Adams! Ah, você é malandro, você viu! Primo It, gente! Viu, adoro Primo It! Acertou, galera! Primo It! Eu sou sinistra! E aí, quando você acerta, o que que acontece? Você ganha um filme! Agora eu tenho 17! E o Bob? Bom! 1-0 pra mim! Agora, vou dar uma aqui no neném. Droga, galera, droga! É porque a gente ficou cada um viu o papel e ela já sabia. Não, eu já sabia o quê? Vamos lá, olha pra lá. Deixa eu. Ai! Ui! Você tá preparado? Sim. Então vamos lá, ele é do gênero masculino, número 2. Geralmente, os lugares, assim, são próximos a uma floresta. Número 3. Que eu saiba, eu acho que é só filme. Quarto, a habilidade dele, ressuscitar. O poder e habilidade dele é ressuscitar. E a quinta dica assombrada. É esse personagem que acabou de chegar aqui no Dia das Bruxas, ele é bem alto, forte e vive meio úmido. Eu já sei. Então peraí, calma. Vamos lá, 10 segundos. Vai pensando direitinho. Já deu start aí? Vai, já dei. Já sei! Espera aí! Aê, parou. Quem é? É o Jason! É o Jason Voorhees. Jason Voorhees. É, do Sexta-feira 13. Então bota lá. Então peraí, você ganhou o Jason e passa pra cá. O outro é meu. Isso, agora é você. Vai. Beleza. E agora a gente come tudo no final. Você vai ficar se comendo? Não. Depois a gente vai saber quem ganhou. Vamos lá, terceiro, hein? Vou misturar. E tirei. E não é você que tem que tirar. É óbvio, né? Ela faz as regras, nem ela segue. Vai, que eu tô doida pra pintar ele, pra ele perder. Quando perde, aí a gente faz travessura. Eu vou transformar ele no monstro. Por que que fez isso? Você... Vai, garoto, para de reclamar. Era pra ter misturado assim. Ai, tu reclama pra caramba. Vai. Vai, tira. Ih, maluquice, hein? Pois é, vai. Isso é fácil. Vai, gênero. Quem chegou no Dia das Bruxas? Qual gênero? Masculino. É local. Qual local? Arábia. Filme, desenho, lenda. Filme? É 4, habilidade ou poder. Ele tem um gancho. Sim, eu sei. Gancho? Te confundi, né? Gente, escreve aí nos comentários o que tu acha. Mentira, que... eu tenho questão que se enganar. Coloca esse minuto aí do vídeo, aí embaixo. Coloca aí, ele... escreve. Ele tem um cajado, já sabe. Tá, vai. Esse é o poder dele? É o cajado. É o cajado? Mas o que o cajado faz? O poder dele é o cajado. Não, o poder dele é o se cajado. Se ele abrir o mar, não é problema nosso. Ah. Tá, quinta dica assombrada. Ele é um gênio hoje em dia. Molezinha, não precisa de tempo não, precisa não. Não perde tempo. A noite da Arábia e o dia também.
Já poupar a gente dessa vergonha. Já tá. É isso aí. Traz ele pra cá. Aí, não vai acabar esse jogo. Pronto, dá o Jafá pra cá. Vamos lá, próximo. Vai. Tá bom, gênero? Tanto faz. Não, não existe isso, tanto faz. Ah, existe. O gênero é tanto faz. O local? Tanto faz. Oh, que Filme, desenho ou lenda? Tanto faz. Quatro. Habilidade ou poder? Então. Tanto faz também? Tanto faz. Tá, eu vou te dar uma dica. Habilidade ou poder? Alguns correm muito, outros meio devagar. Habilidade é que não morre. A outra habilidade, gosta muito de carne, é bem carnívoro. A dica assombrada, quem sabe possamos ter um apocalipse nesse estilo. Vou tentar pegar de volta aqui, que esse jogo não vai acabar. Não! Não! É um zumbi! Acertou! Poxa vida! Então vai, vai, vai! Puxa o outro aí! Toma zumbi pra tu! Toma zumbi pra tu! Vai! Vai, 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 vai! Vai, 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 vai! Essa aqui é fácil! Tá, tá, tá! E o Bob? Vai, gênero! Não me enrola! O gênero tanto faz! Mentira, tô falando! O gênero é... feminino. Tá. Local? É, local. Talvez seja na Holanda. Talvez Holanda. É desenho. Já teve mais muitos desenhos e tem um filme muito tosco nele também. Quem viu, quem já viu, eu já vi. Teve muitos filmes nessa pegada. A habilidade ou poder? É uma feiticeira. Então é uma mulher, pode estar em qualquer lugar, tem muito filme. A dica de ouro é... Pô, tem duas dicas de ouro que eu vou nunca aguentar. Vai, garoto. Pó. A dica de ouro é pó. Pó. Manda aquele pedaço de pó, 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 pó. Manda aí. Já sei! Pro chamado oeste, ela vira pó quando joga água nela. Mas muito. Quando a bruxa joga água nela, vira podre, ela tá molhada. Como é que quando a mulher vira pó? Não, ela vira pó. Ela vira, ela vira pó? Ela vira pó. Pó? Não é pó? Fala. É a mamãe Gothel! Aí agora o que acontece? Ah! Eu errei, aí ele vai fazer uma travessura comigo. Já que tu falou pro chamado oeste, vou te deixar com a cara verde. Tu vai ficar com meio Gamora, vem cá. Tá parecendo Beetlejuice. Já comigo. Já comigo. Pode ir, Via. Pode tava ir, Via. Limpando na mesa do vem. Vai, garoto. E o Bob? Ih! Tá bom, vamos lá, gênero. Qual? Nem tanto faz, vem com esse papo não. Masculino. Vai, masculino. Local. É um local muito... Que distante. Ai. Muito claustrofóbico. Hã? Ah, eu tô escolhendo a moleza pra tu, agora eu vou deixar difícil. Como assim? Muito claustrofóbico, assim, vou botar a mão na cara. Tem negócio assim que fica... O filme, tem desenho animado e lenda. Habilidade ou poder? Nossa, muitos poderes, muitos. Poder de tirar a vida das pessoas, de dar a vida para as pessoas, de dar doenças para as pessoas, de tirar a doença das pessoas. Tô fudindo minha cabeça legal. Tá dando um tilt aqui. Quer a dica assombrada? Fase difícil que eu dou pra ele, gente. Fácil ou difícil? Eu vou te dar uma dica aqui, mas acho que eu não sei o que é. Tá. A dica assombrada é a seguinte. Aqui, ó. Quem vai te pintar? Eu vou te botar a cor dele. Você quer? A dica assombrada é que quando ele fica bravo, o cabelo dele fica vermelho. É o Hades! Do filme Hércules! Pega o doce. Não,
Deixa aí pra gente contabilizar. Cada luz do amor. Vai, você. Pera aí, agora o próximo. Ah, muito fácil. Gênero? Masculino. Local? Pô, só tem local e você vai matar ele de primeiro. Ah, vou falar logo, tá? É masculino, local na Transilvânia. Tem muitos filmes e desenhos. Habilidade e poder. Se transforma, diz a lenda, se transforma em morcego. Dica sombrada. Você já sabe, né? Ele mora no castelo. Conde Drácula, molezinha. Ainda bem. Peraí, que eu quero um inteiro. Que isso, velho? Caraca, eu tirei um pedacinho, gente. Olha como é que ela é. Tá, vamos lá. Fala a verdade, tá azedinho, fala. Isso, isso. Peguei, peguei. Ele é homem, vive na Europa. É, tem filme, tem desenho. Eita. Não sei nada sobre lenda. Habilidade ou poder. Ele é forte. Ele é bonitão. Já sei quem é. E a dica assombrada é que, apesar de ser forte e bonitão, o amor da sua vida não quer nada com ele. Gaston, manda aí. Pega, vai. Pega aquilo que eu comi, vai. Então tá bom, vai. Vamos que a gente mata isso rápido, galera. Vai, assim. vai. Tá esquentando, você vê que no início demorou um pouco, né? Agora a gente tá indo rápido. Vai lá você também. Mas eu vou pintar é muito agora. Eu quero... Não, vai. Gênero. Feminino. Vai, local. Na Inglaterra. Não sei se é Inglaterra, sinceramente. Tá, vai. Filme. Lenda. Tem filme e tem desenho. Tá. E habilidade ou poder? Não tem habilidade nem poder. Nenhum? Nenhum. Pô, o que ela faz? Ah, ela faz alguma coisa, gente. Ela tem que dar de ralo. Maldade. Muita maldade. Maldade? Muita maldade. Se misturou nela. Dica assombrada. Dica assombrada desse personagem? Ela tem a chave. Já sei quem é. Quem? É a mãe da Cinderela. Falou errado. Madrasta. Qual o nome da madrasta? Madrasta, a mãe da Cinderela é a fada madrinha. Qual é? Tem um nome. Olha só, ele tá achando que engana alguém. Alguém sabe o nome da madrasta da Cinderela? Ela tem um nome. Então vai, pode falar pra todo mundo qual não, o nome. Não, você que tem que falar. Não, eu não sei. Pra mim é madrasta. Vai, qual o nome dela? Madame Tremaine. Tremaine. É, tá de parabéns. Eu não quero ser pintado nada, Deus. Não quero. O gênero. Tanto faz. O local. O local vai te cagar, que eu vou estar agora. É, o local. É muito, muito distante. Não, que isso? Tão distante. A casa do Shrek? O local é um buraco. Buraco? É, o local é um buraco. Tem filme. Desenho e lenda, não sei. Ah, pode ser que tenha, mas não sei. Sua habilidade ou poder, nossa, é quase um feiticeiro, um mágico. Tem habilidade pra tudo, pra fazer tudo que você possa imaginar. E aí, dica assombrada. Ele pode ficar de vários... Ele pode ficar muito gigante, ele pode ficar muito pequeno, dependendo de alguns fatores que existem em quem... Ele tá atacando. E aí, você sabe? Conta aí, dá uma ajuda pro boy. Escreve aí. Aproveita que você tá aí, dá uma curtidinha. Deixa o seu troféu joinha pra gente aí embaixo. Aproveita e compartilha com o seu amigo também. Desafia, cria essa brincadeira aí. Segue a gente no Instagram enquanto o Bob tá pensando. Vai, Bob! Baby, toma, Pennywise. Vamos lá, mais uma. Pega o doce. Meu potinho tá muito cheio. Vai, rápido. Para daí, ó. Não, ela tá. Isso aí são meus prêmios. Pô, moleza pra tu. Gênero. Masculino. Qual local? Bom, dizem que é no Mississippi. Beleza, já sabe. Filme e desenho animado? Já sabe disso. Lenda. Lenda e filme. Habilidade de poder. Lenda, filme e desenho. Habilidade de poder? Olha o que tu vai falar, hein? Mexe com os paranauê sinistros aí, lá nos amigos do outro lado. Dica assombrada. Feitiço, uma coisa.
macumba, misticismo, magia negra, para comer que tem pequeno caramba. Tá, dica assombrada. Ah, e tem olho roxo. Eu já sei. Tem olho verde roxo. Facilian. A princesa e o sapo. Olha só. Facilian, o homem das sombras. O homem das sombras. Vai ideia. Vai ideia nada aqui, ó. Pô, a gente perguntou que não podia comer, né, galera? É a mulher. É o local? Acho que é Holanda. É filme, desenho, lenda, tudo. Tudo junto. Habilidade ou poder? Ela é sinistra. Habilidade é de ser sinistra, assim como o Facilier. Mexe com os Paranauê. Entendeu? Faz as magias, tudo. E a dica... assombrada, ela é dona da coisa toda. Ela manda em geral. Tudo. É a Malévo. Eu vou botar ele igualzinho, gente. A rainha amada Branca de Neve. Que transforma. Ó, vou fazer o tint aqui que tá na moda, né? Ela é, né? Não, eu nem fiz isso em tudo, é. Pô, galera, vamos... aqui embaixo. Tá na moda, amor. Tá na moda. Tá na moda. Tá com o tint que eu vou quero tirar. Ver, eu quero ver tu passando ali fora quando a gente acabar de gravar. Qual é, Dé? Chega, Dé! Não, vai não, ficar sim. De batom! Pera aí, eu acho que tem que dar uma iluminada. Não, chega! Iluminado! Que eu, hein? Que graça, tô bonito! Ah, agora sou tá eu? Tá bonito! Vamos lá, vamos que vamos! E o Bob? Cadê o satanás que eu vou fazer na tua cara agora? Vai, gênero. Misturado. Fala, ele. Rainha Mar. Ele é misturado. Tá comendo Fini? Bem feito. Bem, vou socorrer, não. Gênero. Não vou cortar esse. Gênero. É homem, menino? É misturado. Ele é verde. Já vi ele marrom. Ele deu até mais dicas. Tudo bem, meu Deus. Local. O local não se sabe onde é. Nunca ninguém falou do local onde é. Tá me enrolando. Não, não. Filme, desenho ou lenda? Filme. Filme? Não tem desenho nem lenda? Eu nunca vi em desenho, não. Só, acho que só em gibi. Habilidade ou poder? É um cara forte. Ele é um personagem forte. Forte o quê? Tem força? Força. Dica de ouro. É difícil, hein, gente? É difícil, é. Costurado. Costurado. Bug bug! Te confundi! Você errou! Ele é forte. Ele foi costurado. Ele é o... Ah, boa Bia. Frankenstein! Não. Ah, pô, caraca. Ah, não, agora ficou igual o Frankenstein agora. Vem aqui. Me dá o preço. Que tontosa, papai. Tá vendo? Fecha a boquinha, fecha a boquinha. Fecha. Aqui, ó. Vou costurar a tua cara. Não come, não come. Aqui, ó. Bota mais desse lado aqui. Aê? Você tá comendo o meu? Não. Vou pegar o teu. Não, eu vou pegar o meu. Para, ideia. Nada a ver, cara. Ih, parece criança. Vira pra cá. Isso aqui, ó. Para, ideia. Pare! Cara, muito... gente, olha só. Não dá pra brincar com ela, tá vendo?
Não, não me pinta, velho. Para, para. Dá um sorriso. Dá um sorriso, velho. Não, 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 não. Amor, combina com a sua blusa! Calma aí. Para, velho. Nada a ver ela fazer isso. Pô, galera, só uma vacilação isso, tá vendo? Olha aqui, meu rapaz. Não, vamos contar, calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Seja honesta com o meu meu, as crianças estão vendo. Moral da história, gente. Quem ganhou? Não ultrapassei. Quem ganhou? Vamos ser honestos, quem ganhou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. 6, 6 é teu. E você? Fez quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Você ganhou. Então bota aqui meu bichinho, vai. O que você comeu? Seja honesto. Eu vou comer dois. Comi dois, né? Gente, o importante desse jogo é você se divertir pra caramba, brincar, relembrar os personagens, zoar o outro amiguinho, passar tinta mesmo quando ele tá chateadinho. É o Hulk, gente! Ele tá verde! Ele é o Hulk, tá bonito! Muito obrigado por você ter... Gente, aqui, ó. Ela trabalha com mecânica. Ela tá cagada de graxa. Olha lá, olha lá. Que pegou o teu chapéu. Vai virar zumbi de Halloween. Mas sai, amor. Depois sai. Sai. Uma vacilação. Dei mó carinho com o meu chapéu. Tô brincando, vai. Bom, gente, olha. Então é isso aí, galera. Chegamos ao fim dessa brincadeira boba que a André fez de me pintar, que ela não aceita perder. Não. Entendeu? Era aquela criança que tem o tabuleiro. Ah, perdi, mas balança tudo. Ó, só pra gente ver aqui, vocês podem brincar, ainda tem aqui até. Teodora pro Chamado Oeste, o Fred Krueger do Pesadelo, o Voldemort do Harry Potter, tinha o muito. Pânico, o Chuck, a Cruella, o meu lobisomem, a Úrsula, a Malévola. Ah, uma coisa que tinha falado importante. Vocês sabiam que dia 31 de outubro é o Halloween? É o Halloween. Se esse vídeo for depois, ou um dia depois, mas assista. E o nosso monstrinho brasileiro, considerado nessa data, é o... Saci Pererê! Sim, se você não sabe, dia 31 de outubro também é dia do Saci Pererê. Colocaram junto pra ter uma afinidade com o nosso folclore brasileiro. Então, ó, esse cara também é muito legal, né? Ele é endiabradinho, ele faz muita bagunça, representa uma mistura dos povos negros com os povos indígenas. Uhum. E detalhe, sabe como é que ele perdeu a perna? Eu sei, sabe como ele perdeu a perna? Jogando capoeira. E ele faz uma magia. A magia dele tá toda onde? No gorro. Muito legal. Então, agora você ficou sabendo de uma coisa muito legal. Fala pra todo mundo, compartilha, porque o Saci Pererê também tem um dia, dia 31 de outubro, que é o Halloween. Então vamos comemorar. É dia do Saci Pererê. Dia do Saci. Valeu, Saci. Aquele ditado, vai e volta no pé só por causa do Saci. Então, galera, é o seguinte... Muito obrigado por você ter assistido esse vídeo até o final. E ó, não deixa de se inscrever, marque o sininho, dê a sua curtida mágica. Vou pedir uma ajuda pra vocês. Coloca aqui o número do seu like no comentário pra gente saber. Ô, Bob, adorei vocês. Eu sou o like 56. Eu sou o like 200 mil. Eu sou o like 1 milhão. Ficadinha aqui, galera. Bota o número do seu like aqui, beleza? E comente, mas comenta aqui embaixo dizendo: Tatatá e Bob, adorei vocês. Ganhou mais um inscrito e compartilha. Muito e... obrigada, a gente adorou passar com vocês esses momentos especiais. Espero que tenha sido muito divertido pra vocês também. E ó, chegamos ao fim. Mi. Chegamos. Ah, vamos. De novo? Momento. De novo? Chegamos ao fim. Muito obrigada, gente. Coraçãozinho. Valeu. E até a próxima.
Uhul!